Aqui no colo negro, o bicho vai pegar. Quando o meu bicho pega. Beleza. São Pedro, Porquetinha, São Jesus. Vamos se preparando já. Estamos se preparando. Aqui foi a Luzia Deus, vai abrindo pra mim aqui a lista das galas. Jipe Clube de Lamento, tudo convida a todos para a 20ª trilha da Padroeira. Dia 7 e 8 de julho. Essa venta lá, Lamento, presente de cada barra. Piloto de segurança.